perceberam que o mundo não era mais perfeito como era antigamente. Dinheiro. Lixo e espalhar pela cidade. Podemos fazer uma caminhada para recolher o lixo. Como é que é o ambiente nessa cidade? Certa vez, dois meninos, Pedro e Coelho, que estavam andando, começaram a jogar seus lixos no meio ambiente. Muitos jovens que estavam por perto começaram a observar, sabendo dos riscos que aquilo causaria. Então começaram a conversar entre si. Então Maria disse: precisamos fazer alguma coisa, isso não está certo. E Isadora completou dizendo: sim, mas o quê? Então Afonso completou dizendo: vamos reunir a galera para ajudar a recolher o lixo. Logo em seguida, eles reúnem todos e começam a tirar os lixos.